Então você acha que o Superman é o único bombado forte da DC? E se eu te falar que o Adão Negro é quase tão forte quanto ele e mais, que ele já venceu o Superman na porrada? Não sabia? Então fica comigo que eu te conto tudo sobre os poderes dele nesse vídeo. Salve, salve, Illuminati na área, hoje trazendo um vídeo boladíssimo para o canal. Como todos, ou a maioria de vocês que não estavam vivendo numa caverna tão ligados, que tá pra sair, ou já saiu o filme do Adão Negro. Então nada mais justo que o cara aqui, no caso eu, aproveitar o hype, não é verdade? Se é legal você hypar o like aí embaixo, em um comentário do que você achou ou espera do filme do Adão. Mas sem deixar spoilers, hein? Avisando, eu vou falar do Adão dos quadrinhos, mais especificamente dos novos 52 para frente. Tu já deu seu joinha? Então bora pro vídeo! Origens. Antes de falar do Adão Negro, vamos falar de Teth Adam. Teth e toda a sua família foram escravizados desde que ele era uma pessoa comum, assim como eu e você. Ele foi escravizado pelos ditadores de seu país, a fictícia Kandaki. Algum tempo depois, toda a sua família foi morta, como a sua amada esposa e seus pequenos filhos, mortos pelos ditadores na qual eles serviam. O único sobrevivente foi o seu sobrinho, Aman, que Adam tentou resgatar da escravidão, mas ficou gravemente ferido no processo. Felizmente, nem tudo estava perdido para o nosso Adão Negro. Ele acaba se topando com o mago e considerou Aman como puro de coração e concedeu a ele os poderes dos deuses, além de Aman dividir esses poderes com seu tio. Porém, Teth quis usar seus poderes para uma vingança, diferente de seu sobrinho, que queria trazer paz para todos. Sem aceitar esse pensamento pacifista de seu sobrinho, Teth Adam matou ele e pegou todos os poderes para si, e ficou conhecido como o poderosíssimo Adão Negro. Diferente dos poderes de seu arquirrival Billy Batson, Adão Negro atualmente recebe os poderes de outras divindades, as divindades egípcias para ser mais específico. Todas elas em sequência formam o nome Shazam, e eu vou ir na sequência das letras para mostrar o quão forte cada habilidade dele é. Entre seus poderes estão Vigor de Shu, Velocidade de Ero, Força de Amon, Sabedoria de Zerut, Poder de Atom, Coragem de Mehen. Vigor de Shu. Adão Negro é imbuído pelo vigor divino do deus Shu, o deus egípcio do ar e da luz. Por causa desse empoderamento, Adão consegue lutar várias horas e com vários inimigos, pois seu corpo produz quase nenhuma toxina de fadiga. Além disso, o nosso poderosíssimo Adão Negro também recebe uma resistência sobre-humana, equiparada até mesmo os deuses da DC Comics. Fala se isso não é muito, hein? Então agora eu vou especificar um pouco mais e mostrar alguns feitos desse poder. Teth Adam já mostrou nem ao menos se incomodar com um carro, ao ponto de um veículo nem sequer causar dano a ele. O máximo que fez foi mover a sua bela capa, e acha que isso é pouco? Nanina não. Ele mesmo já conseguiu tancar, ser atropelado por um caminhão sem muito problema. E você ainda não está surpreendido? Então vamos elevar um pouco mais esse nível. Adão Negro conseguiu tancar um golpe de Shazam e Mary Marvel. Nessa brincadeira, ele foi jogado em um prédio, e além do impacto ser tão forte que criou uma explosão que destruiu boa parte do edifício. Mas, se tu for um cara difícil de convencer, Adão Negro já aguentou nada mais e nada menos do que um soco do Ultraman, a versão maligna do Superman. E não é só isso, o Ultraman estava bem mais forte do que geralmente é, pois estava fortalecido pela Kryptonita. E bom, nesse ponto do vídeo, acho que eu nem preciso dizer que Adão Negro é imune a disparos de bala, né? Velocidade de Ero. Teth Adam é possuído pela velocidade divina do deus Horus, o deus egípcio dos céus e do sol nascente, e mediador dos mundos. Essa habilidade divina dá ao nosso querido Adão Negro as habilidades de voo, agilidade sobre-humana e reflexos sobre-humanos. Mas o quão rápido ele realmente é com esses poderes? Bora descobrir. Vamos começar pelo básico, as coisas mais simples ou menores, só para irmos escalando esse monstro ao decorrer do tópico. E olha que já de início, ele é impressionante. Adão Negro já conseguiu agarrar Dala, que era rápida ao ponto de conseguir criar uma pós-imagem dela mesmo. Mas na verdade, isso é bem qualquer coisa, muitos personagens fazem isso. Porém, agora vamos elevando um pouco mais o nível. Ele facilmente conseguiu decapitar um homem comum a uma velocidade mais rápida que a luz, pelo fato de nem mesmo a câmera mostrar ele. Um segundo com um raio passando, outro com um homem já decapitado. Outro feito impressionante de Teth é não uma vez, mas sim conseguir dar Speed Blitz em Shazam
duas vezes, que é comparável a ele mesmo. Bom lá, pra quem não lembra ou não sabe, Speed Blitz é quando o personagem ataca tão rápido que o outro nem consegue reagir. Agora indo para um feito mais impressionante. Lembrando, não quer dizer que esse seja o feito mais rápido dele. Adão Negro também já conseguiu dar Speed Blitz no Ultraman, e olha que isso não é pouca coisa. Força de Amon. Adão Negro foi presenteado com o poder do deus Amon, o rei dos deuses. Com esse empoderamento divino, nosso Adão Negro recebe nada. Só recebe a força mesmo, nem mais um poder extra. Mas não pense que só por ter recebido isso quer dizer que seja pouca coisa. A força do deus Amon é bastante útil para Adão. Iniciando pelas coisas mais normais, Adão já conseguiu arrancar um pedaço do chão com apenas uma mão, e em seguida atacar em alguém, algo bem comum. Mas, aumentando um pouco mais o nível, Adão já conseguiu subjugar a força do seu juvenil rival, o Shazam, ao segurar com facilidade um de seus socos. Indo um pouco mais para cima no grau de força, ele facilmente conseguiu arremessar um ônibus, que deve pesar próximo de 12 a 13 toneladas. E olha que isso parece ser, mas não é pouca coisa, viu? Ele também, por exemplo, conseguiu atravessar um prédio e esmagar containers em sua luta contra Ultraman. E seguindo nisso, um dos seus feitos mais impressionantes foi o fato dele conseguir derrotar Ultraman. Além disso, o nosso brabo Adão conseguiu ferir Mongol, lembrando que Mongol é um monstro e causa problemas até mesmo para o Superman tradicional, o Clark Kent. E além de tudo isso, ele conseguiu com o Sinestro empurrar a lua. Fala-se, Adão não é extremamente apelão. Sabedoria de Zerut. Adam também foi presenteado com o poder do deus Zerut, o deus egípcio da magia e dos ramos da sabedoria. A sabedoria de Zerut oferece a Adão alguns poderes a mais, como os sentidos aprimorados, e o que mais parece ser fortalecido é a sua audição aprimorada. A inteligência de Adão é bastante surpreendente, mas não há muito o que falarmos nesse tópico. Afinal, os escritores querem mostrar mais a porrada e a força bruta, não é mesmo? Mas, alguns pontos bons a se citar é que Adão pode simplesmente aprender uma língua toda apenas ao tocar a cabeça da pessoa, o que seria bastante útil na vida real. Imagina sempre aprender uma língua, sem precisar de curso. Porém, outro que é bastante útil é que Adão pode facilmente saber quais ameaças são mais perigosas que outras. Mesmo com uma cidade sendo atacada, ele sabia que o maior perigo era os aliens que ainda estavam vindo para a Terra, e não o perigo da cidade. Poder de Atom. Teth, diferente de seu arquirrival Shazam, não recebe os seus poderes mais chamativos do deus Zeus, mas sim do deus egípcio Atom, deus da luz, vida e calor. A bênção desse deus oferece a ele alguns superpoderes mais convencionais ligados à eletricidade, como por exemplo, manipular eletricidade e criar rajadas e disparos de eletricidade, que com certeza são bem eletrizantes. A potência dos ataques de Teth são bastante surpreendentes, como por exemplo, ele conseguiu acertar Shazam com uma explosão elétrica a uma curta distância, e o impacto foi insanamente tão impressionante que ele conseguiu causar um sangramento nasal no Shazam, e olha que isso não é pouca coisa. Além disso, ele conseguiu repetir esse feito na sua luta contra o poderosíssimo Ultraman. Indo um pouco mais além do que sangramentos nasais, ele facilmente conseguiu eletrocutar pessoas ao ponto dos esqueletos delas ficarem à mostra. Porém, os poderes de Atom não apenas eletrocutam, como também podem dar a ele a capacidade de transformar pessoas em pedra. Um baita poder. Coragem de Mehen. Adão foi abençoado pelos poderes do deus Mehen. Ele é um elemento presente na cultura egípcia, que se referia ao deus cobra, que protegia Ra. A coragem de Mehen oferece a Adão alguns poderes extras, como por exemplo a imortalidade ao tempo, já que quando transformado, Adão sempre irá se manter com seus 30 anos de idade e no seu apogeu físico. Além de também ter dado aquela ajudinha básica, dando uma regeneração até que considerável. Sinceramente, esse é um poder não muito lembrado pelos roteiristas. Pouco se sabe e se fala da coragem de Mehen, mas um feito da sua cura foi ter conseguido se regenerar em pouco tempo da mandíbula quebrada em sua luta contra Ultraman. Além disso, ele conseguiu sair de controle mental, porém, com a ajuda do Lanterna Verde, mas é afirmado que ele também conseguiria sair desse controle sem a ajuda do anel. Extra, Anel do Lanterna Amarelo, habilidades e fraqueza. Por um curto período de tempo, o nosso Adão Negro já utilizou o Anel do Lanterna Amarelo, ganhando assim todos os poderes que o anel oferece. Eu não vou me aprofundar em todos,
é apenas para deixar o vídeo um pouco mais completo. Ele já mostrou os poderes de criação de construtos de energia, campo de força e projeção de energia ao utilizar o anel. Indo para suas habilidades, temos por exemplo a efitologia. Afinal, ele nasceu e cresceu durante o Egito Antigo, o que faz com que ele tenha um vasto conhecimento sobre a cultura e a vida no Egito. Combate corpo a corpo. Adão admitiu que teve uma vida toda de experiências como campeão do Mago Shazam. Ele também lutou contra uma invasão de alienígenas, que veio para subjugar Kandak, séculos antes dos dias modernos, derrotando o campeão alien em um combate individual, provocando os outros alienígenas a fugir da Terra. Adão também diz saber artes marciais. Ele também é mestre em intimidação e, por fim, liderança, pois governa todo um país. Também possui meditação, multilinguismo e ocultismo. Adão atualmente possui uma única fraqueza, a vulnerabilidade à magia. Ele é fraco contra poderes que geralmente negam a magia. Pô, afinal faz todo sentido, não é verdade? Mas sabe o que não faz sentido? É você não ter deixado esse like até agora no vídeo. Se você curtiu o vídeo, se inscreva no canal e deixa um like pra fortalecer. É outro personagem ou quer comentar sobre o vídeo? Deixa aí embaixo. Eu sou o Illuminati e pega no meu... Cacete.